São Jorge, para que os meus inimigos, tendo pés não me alcancem, tendo mãos não me toquem, tendo olhos não me vejam, e nem pensamentos os possam ter para me fazer mal. São Jorge, rogai por nós. Uma solução para daqui 15 dias. Antes não há hipótese. Mas o senhor tem de me ajudar às aulas. Está bem, tu te ajudar, mas alguém tem de me ajudar a mim também. Sim, mas qual destas faturas? De momento não te posso pagar nenhuma. Daqui por 15 dias eu te peço para uma. Então vou ter que voltar. Vais ter que cá voltar. Eu não gosto de voltar. Vais ter que voltar. Mas qual? Não vês, olha, como vês, está tudo parado aqui. Não há, não vês, encomendas não há. Tudo, caminhões, máquinas, tudo parado. Qual destas faturas vai pagar? Uma destas daqui por 15 dias. 15 dias é muito. Então não te posso ajudar mais cedo. Eu vou ajudar. Não vale a pena, que não é boa para ninguém. Talvez depois de 15 dias eu possa pagar essa mais pequena. Mais pequena é para a semana. 15 dias para a semana.
Então. Sai daqui. É daqui. É daqui. Tadinha. Deixa-me dormir. Na porta, caralho. Então, foste acordar o teu pai? É a tua irmã? Ela não está aqui, ela está na casa de Walter. Faca, Sara. A Suzana não está, cara. Qual foi? Ela não está mesmo. O que é que tu quer dela? Tenho que falar com ela, porque lhe dá o dinheiro do mês. Está onde? Está trabalhando, cara. Está bem. Está bem. Onde queria que ela estivesse? Eu sei, está a trabalhar, mas está a trabalhar onde? Sei lá, cada dia ela está num lugar diferente, pô. Ela agora está fazendo hora extra lá na Centúria. Fazer um empréstimo e eles a mim não me deram o dinheiro porque acharam muito. Kátia, dá-me aqui um jeitinho, faz favor. É a compra e venda do dinheiro. É sempre o mesmo. Está mal feito, pá. E eles não são presos, não são nada e andam em ação. Este é do Luís. Este é do Batata. As pessoas. O bairro é amarelo, muita gente não tem cultura. É branco. É preto. Sim, e preto. Vais para o bairro. Moram em bairros sociais, mas é a maior parte das pessoas nem sequer sabem estar numa casa. Exatamente, olha, a mesma coisa. Mas acho que és que eu compro tudo. Nem também na tua casa e tem um lamento de coelho. Também não. O tempo que dizem. Temos que meter os gigantes na nossa sociedade. Querem não metam-me a mim na sociedade deles. Na trabalho. Querem fechar o meu prédio. Sim. Também. Só que eles queriam fechar o prédio de uma maneira que eu não tinha acesso para sair. Cada vez.
esforço que estamos a fazer, com as reuniões constantes com os trabalhadores, as propostas que apresentámos à empresa, e estamos a ficar, o tempo está-se a esgotar, e estamos, de facto, numa situação delicada. Desespero. É desespero. O senhor seguramente não entende a nossa dificuldade, possivelmente não tem as mesmas dificuldades que nós, porque nós há 6 meses que não recebemos nada e estamos a ficar, a entrar numa situação um pouco difícil. E tudo isso com a situação também que o sindicato apresentou-nos também outras situações. Nós, os trabalhadores, estivemos reunidos com a comissão sindical e chegámos a um pequeno acordo, portanto, seja baixar vencimentos dentro do possível, mais ainda trabalhar uma hora mais por dia para aumentar a produtividade da empresa e para que tenham menos custos e tenham mais a produção. Não trazem batatas fritas, pai. Eu também não passei outra vez. Quando chegamos a casa, temos de telefonar à mãe. É tarde. Ligas amanhã. Ouvi a mãe dizer ao Walter que temos para o Brasil. Tu não vens, pai? Quando é que ela disse isso? Ontem. Dorme, Zé. Diz que a fábrica fechou. E já não nos podes ajudar. Thank you.
És o senhor. Tu sabes isto, blá. Tu sabes que... Ou não. Não estás nas minhas condições, mas acreditamos todos em ti. Todos nós acreditamos em ti, é? Tu és grande. Tu és grande. Tu és o maior, blá. Tu és grande. Tu és grande, ok? Vai lá. Mais. Vai lá. É? Isso. Quer-se bem? Quer-se bem? Tá. Pessoal, vamos mas é armar o material na carrinha. Luís, o puto. Eu estava contigo lá no bar. Eu não tinha deixado o puto contigo, mamãe de merda. Olha lá, o palhaço! Não estás a ouvir-te a chamar-te? Então estou a vou-te esperar à tua procura. Estou-te a procurar por todo lado. Estás a gozar comigo ou quê? À minha frente, vá! Bora, à minha frente! É que foi? Nada. Ele estava a bater. Até o boxe não é mesmo assim. É ou não é? Sabes como é que ele me mordesse? Homem não como homem, não é? Sim. Tá. Homem não como.
Então? Bate lá aqui do braço. Não. Bate lá aqui do braço. Com força. Com mais força. Vá, homem, vá. E aqui da cara. Com força. Sim, olha. Se está-me a doer, então para que é essa merda? Eu preciso de dinheiro, todos precisamos de dinheiro, pá, assim não dá. E lá para cima, se servir de saco para os outros, assim não dá. Não se treina, não. Pá, assim não dá para continuar, assim. Eu tenho que treinar, pá, tenho que. Eu gosto de servir de saco para os outros. Dá cabo da imagem do ginásio, dá cabo de todos nós, e mal do ginásio, como todos nós. Não, o que eu disse no canto foi a minha opinião. Eu digo no canto é a minha opinião, mas pronto. Não jogava assim. Agora pronto. Não o conhecem. Não o conhecem. Eu sou. Sabe que eu outro dia ia sair da fábrica e vi dois canitos, dois rafeiros brasileiros. E um disse para o outro. O mais fodido, com o pelo todo fodido, diz assim: oi cara, sabe que eu no Brasil era rico para caralho? Tinha uma fazenda com 1000 hectares, com cozinheiro, com chofé, com tudo. Eu sou. A que eu só estava a dizer que eu era parecido ao irmão dele que tinha falecido. Mostrou-me uma foto e tudo, e era idêntico. O gajo estava a chorar, bebia-se mesmo, a falar comigo até as lágrimas da cara. Ele mostrou-me uma foto, e eu olhar para aquela foto e dizia, não, este sou eu. Eu nunca tinha visto uma cena daquelas, foi a curiosidade, mano. O gajo ficou com a curiosidade de ver o gajo a partir, e depois o gajo a oferecer disse, isto é muito bueno. E ele tinha que fazer pagar? Não, achas? Foi que um amigo ofereceu mesmo para ofereceu eu curtir. Que para eu curtir mesmo. Só ele para disse, tu curtir? Eu e o meu amigo. Tu ser meu amigo, tu curtir. Mas e eles ele não, também. Eles ele também vai curtir. Por isso. Não? Não levaram. Achas? Eles queriam era que a gente curtisse, mano. Não, mas o normal é teres que pagar para teres uma peça. O carro tu para teres isso, o carro que tens de comprar, claro. Vais gastar bom dinheiro. Isso não deve ser nada de barato. Não é nada. Eu vou deixar ouvir. Já. Depois meteste a cena e começaste a curtir muito. Claro. Portanto. Sabemos. Sim, mas se tivesse um rendimento mínimo de 500 euros e que mandassem trabalhar, não ia. Sim, mas há muita maioria das pessoas só tem 130, 140 euros. Mas se tivesse 130... esses 500 também não iam trabalhar. Não, mas por causa dos descontos. Exatamente. Pois. Não é correto. Não compensa. Se tivesse 500 euros de rendimento também não ias trabalhar, Fátima. 140. Está fora de questão. Nem tu nem ninguém. Pois não, mas é também não trabalhar e não compensa por causa dos descontos. Mas não compensa, não. Repara bem para isso. O ordenado mínimo nacional é 505 euros. Se tivesse os descontos, trazes 420 euros para casa. Pois. Mas estão a referir. Se recebes 419 de desemprego, não vais. Que é 1 euro, vais. Era o IAS. Vocês aqui iam fazer o vosso lucro. Sabes como é que o rendimento mínimo era bem dado em Portugal? Isso temos a vida. Sabes como é que era? Eu vou porque não consigo ter um rendimento mínimo. Queres coisa? Tens aqui um papel, vais tabiar. Está aí tudo, faltei uma parte, mas amanhã vou buscar da fábrica. Muito à vontade. Onde é que se arranjou esse dinheiro? Foi tomar porrada por causa dessa grana? Não te preocupes com isso. Mas se for por isso, não precisa, viu? E o Nelson? Já vou.
E o Nelson? Está a dormir lá em casa. Está bem? Está. Ele já não está a comer bem. Está em grande, né? Aquela história da Espanha, aquela porra, não sei o quê. Então foste levar lá o guitarra brasileiro? Diz lá. Tiraste do teu baralho para lhe dar, não foi? Ela quer mais. Quer dizer, já te fez um filho. Já sacou os papéis, agora quer o quê? É subsídio de putice. É o puto. Já me basta ter que alimentar o puto. E cheio daqui, eu agora mando sozinha. Cá para casa que ela não volta. Um bocado de sorte ainda, mas não volta para o Brasil. Parece que aquilo agora está a dar. A dinheiro é toda a gente, mas ajudar o teu pai... Mentira, né? Andei aqui montado nos tênis de 5 euros para ir tu a dar o arame toda a preta. Vai lá, mas é o que é que vais fazer à vida? Que aquilo da fábrica já não pega e daqui não pinga mais. Os prazos já foram todos atingidos. Portanto, agora é pagar sim ou sim. Eu sei que o seu rendimento é de 5 mil euros, a dívida é de 3 mil. Portanto, o senhor escolhe a forma como prefere pagar. Devemos fazer aqui um plano de pagamento a 6 meses. De qualquer das formas, não sei se será vantajoso. Vai ter uma vantagem de cerca de 20 euros por mês. Sim, o seu filler. Sim, pode alterar o filler. Eu vou precisar da documentação do seu filho. Cartão de cidadão, sim, NIF também, e uma autorização bancária. Mas vai-lhe aumentar os juros um pouco? Não, o seu filho, neste momento... Esta vai ser a sua última oportunidade. Escolha o meio que quer escolher. Senhor Carlos Martins, seu marido? Então vamos fazer uma coisa, Sr. Pereira. A próxima visita que vai ter vai ser dos meus colegas. E a partir daí eu não posso fazer mais nada.
Muito obrigada pela sua atenção. Lamento imenso que tenha escolhido esse caminho. Chegaste a ver aquilo da latigagem? Não. Não? Pá, tens de tratar isso. Cartão de cidadão. Não podemos estar mais tempo à espera. Espera aí dentro. Simples. Mais cobras, mais ganhas. A maioria do pessoal só precisa de uma ajuda para pagar. Os empregados já não recebem ordenado há 6 meses. Eu tenho negociações, vender um caminhão ou dois para angariar dinheiro para vos pagar. Eu sei que vocês estão em primeiro lugar, eu sei que tenho que dever os ordenados aos funcionários, mas eu quero pagar a vossa dívida primeiro, que é para não ter problemas com vocês. E depois vou tentar vender mais um para pagar os ordenados aos funcionários. Agora, de momento, não tenho aqui dinheiro nenhum para vos pagar. Já vos disse, tenho que largar o meu pai e o meu filho. Eles não têm nada a ver com isto. Vocês andam atrás deles, não sei porquê. A dívida é minha, não é deles. Eu preciso de datas. Né? Mais do que datas, preciso de dinheiro. Não é? Compreendo, mas... Ouça. E ninguém aqui é menino, não é? Já lá nos seus empregos. Já dissemos assim, não é? Diz-nos uma data, não pode dar até comigo. Não pode dar um lado para o outro, não vem pagar as obras. Mas já restantes. Mas já lá também pode. Agora também... Isso é o que é compreendido. Né? Sim, está difícil para si. Se não paga, imagino que nós não recebemos. Não é? Você tem que me ajudar a ajudá-lo. Eu posso ajudá-lo dando datas. Você tem que me dar o dinheiro. Não é? Senão não chegamos a bom porto, não acha? Acha, mas não cumpre. Não é? Tem que nos ajudar a ajudá-lo, entende? Desde que entenda isto, nós conseguimos chegar a bom porto, de certeza. Não, mas isso está absolutamente garantido. Eu estou a tratar das coisas e em breve tenho uma casa à venda no Algarve, portanto, muito rapidamente. E há outras coisas, posso vender o carro. Eu, em 15 dias, como vos disse, estou certo que isso está resolvido. Mas agora, se põe hoje a discussão em cima, você não tem mais vídeo, não é? Mas se calhar nem vai ser preciso uma próxima visita, porque eu espero, como vos disse, eu vendo a casa e pago logo tudo. Thank you.
lá à porta, pá. Boa noite. Boa noite, como está? Tudo bem? Desculpa incomodar a estas horas, mestre. Diga. Temos de tratar de um assunto com a sua esposa. Um assunto? Uma dívida que ele tem com a Aerocredits. Uma dívida? Meu marido não está aqui, está no mercado. Para além disso, os senhores sabem que não podem estar aqui a esta hora, não sabem? E você sabe que o seu esposo não está a cumprir, não sabe? De maneira que temos que vir aqui à sua casa a esta hora para ver se resolvemos o problema de melhor maneira para todos. Graças. Não é isso. É melhor falar connosco, está bem? Você tem que nos ajudar a ajudá-la, ok? É isso que nós viemos cá fazer. É melhor chamar o seu marido, se quiser, para resolver connosco. Nós viemos cá falar foi com o seu marido, não foi consigo, percebe? Parece que eles contam atrás dos meninos. O marido não está, atrás, foi trabalhar. Atrás de si, não sei se já se não está, porque as crianças também não estavam, estavam sozinhas em casa e afinal não estão. Percebe? Vai ter calma, é melhor ajudar-nos a ajudá-la. É melhor, se quer, chamar o seu marido. O meu marido foi trabalhar, connosco. Com licença. Oi. Se ela chamar a polícia. Grande alato. Eles é que devem e deixam a polícia. Infelizmente não pode estar presente. Um imprevisto? Mas que tipo de imprevisto? Uma questão pessoal. Mas ligo a dizer que tem todo o gosto em oferecer jantar aos senhores. Está tudo pago? Tudo pago. Por favor, acompanhe estes senhores à mesa. Está bom. E o vinho também. Vinho está bom. Estes cabrões levam uma vida de caralho e devem dinheiro a toda a gente. Eu não quero aqui pessoal que corte salvador. Thank you.
Jorge. Estava a falar contigo. Tenho umas cenas que ando para te dizer. Está-me seguindo? Achas? Volta disso, me estavas aí a trabalhar. Entra aí, deixa-te em casa. Vá lá. Dá-me a bata. Dá-me a bata, por favor. O que é que você tem para me falar? Sempre ia feliz de dinheiro. Trabalhar com a minha mamora. É que não vais viver comigo. Na casa do meu pai. O meu já fica lá quase sempre. Eu quase não o vejo. Foi me buscar porque está com tesão em mim, é para dizer isso. Papo besta. Preciso ir para casa. Você não tem onde cair morto, Jorge.
Baixa, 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 máscara. Vai, bora! Até a morte, caralho, vai! Isso! Isso! Já comeste papéis, pai? Não. A mãe disse que é um fruto muito bom, que ela comia lá no Brasil. Quê? As papaias. Queres viver num país em que está sempre tudo a aterrar o sol e a comer papaias, é? Lembra-lhe essa merda? Achas mesmo que vamos? Ela continua a falar nisso, é? Sim. Dá-me lá isto como deve ser. Entre eu e o Jorge. Na mesma altura, eu trabalhei lá com o meu pai. Sim, o meu pai tinha 15, 16. Eu tinha 16 anos. 30 anos lá a trabalhar. Então. Fizemos tudo. Ainda foi conhecer e lidei com ferramenta feita pelo meu avô. Moldes feitos por ele. Pá, eu, disse, eu tenho 42 anos nesse ano. Eu tenho que fazer alguma coisa. Eu só tenho que fazer. Agora, aquela pessoa mais velha, o que é que vai fazer? Olha, vou tirar cursos. 42 anos? Mas a brincar, não, se vocês vão tirar cursos. Não, sim, faz, é curso. Não cursos papeletos. Ah, para isso. Desde os 16 anos. Mas não sou eu e o Jorge. Eu sei, então. O Jorge foi com 15. Eu entrei com 16, ele entrou com 15. Exatamente. Era uma família, porque todos nós tínhamos lá os nossos filhos, os nossos pais. Eu pus a fábrica acima da família. Fizemos tudo. Um casal. Com um casal com 50 anos, o que é que vai fazer? Tu vais ver daqui a um tempo a fábrica curso. A abrir. Vai curso. Vai, é formações. Mas formações. Está só para fazer. É, vai ter a curso. Dá o paiado. E depois vem a comunicação social dizer. As estatísticas do Fundo de Desemprego abaixou. E os desempregados continuam a mesmo. Ouvidos ver que daqui a um tempo aquilo está a abrir. Não sabe, vem para os chineses, japoneses, tailandeses, qualquer um vai abrir aqui. E nós estamos na rua. Nós ficamos na rua. Foi-nos prometido tanta coisa? Olha lá. Ficas aí hoje à noite. Posso ficar? Dás aí uma olhadela no meu puto. Já é sem stress. E tu vais de onde? Tenho umas cenas para fazer. Não ficas aí com os camaradas? Mas não dá, pai. Não promete ninguém a trabalhar. O cigano é a trabalhar, pai. Já. Estás bonito. Tu fixe? Três semanas. Carlos. Eu consigo.
não consigo, numa semana não consigo. Só peço isso. Dê-me mais um mês. Um mês, só um mês. Isto é um negócio pequeno, vocês sabem disso. Para 3 semanas. Só. Eu consigo. Consigo. 3 semanas e pagas tudo. Eu vou conseguir despassar. Tudo. Pago tudo. Vá-se embora, olha que eu chamo a polícia! Abre lá essa merda, pá! Chama a polícia! Tu brincar ou quê? Abre lá isso, pá! Vá-se embora, eu tenho aqui crianças, não vem que tenho aqui crianças! Caralho, vai lá, pá! Então! Vá-se embora, deixa-me em paz! Ó, senhora, abre lá a porta, pá! Nós resolvemos isto! Vai, abre lá esta merda! O que está a passar aí? Vá para dentro! Vá para dentro, que aqui não está a passar nada, vá! Não podem fazer barulho a esta hora! Aqui o seu vizinho que anda a comprar fruta com o dinheiro dos outros! Se quiser ajudar, desapareça, otário! Estou a brincar ou quê? Olha isto, pá! Ricardo! Arranja-me 3 homens para descarregarmos a caminhonete. Vá. Agora não estou com tempo para vocês. Melhor arranjaste tempo, pá. Vocês não veem que eu estou a trabalhar? Sim, mas está atrasado. Algum problema aí, Sousa? Nada, tudo bem. Deixem-me trabalhar. Eu acho que não estás a ouvir, Sousa. Estás atrasado com os pagamentos. Podia deixar de incomodar a minha família. Eu não lhe devo nada assim. E não me deves nada, boneco. Mas eu estou aqui a trabalhar. Quantas vezes é que temos que voltar à tua casa para começares a pagar? Mas a minha família não tem nada a ver com isto. Foi um erro do banco. Eu vou pagar. Ó, palhaço, a pergunta que se põe aqui agora é quando? Quando é que vais pagar? Porque isso já foi o que disseste a última vez. Eu vou pagar. Eu não cancelei nada. Estava. Vá lá. Veras, não é? Com trufas negras, crocante de queijo e uma espuma de aipo. Pode ser que eu ganhe uma estrela desta vez. Estrela de quê? Faltam 20. Cardoso. Está aqui o meu funcionário a dizer que ainda faltam 20. 1000. Até podes ser bom, rapaz. Mas eu começo a ficar farto da tua comida. Peço desculpa pelo atraso, mas tem sido um mês complicado. É o IVA, a casa está fraca, os produtos são caros. Então? Fala com os teus pais, com os jogadores da bola que têm aqui, os teus irmãos. É melhor alguém te ajudar, pá. Por cima estou-me a divorciar, isto com os filhos e ex-mulher e pensão, isto é complicado. É normal. Se tu fores para foder com o mês para pagar, tens que ir para ali, para a cozinha. Enquanto estás a cozinhar e a fazer trufas e logo fazes, tens que pensar, eu tenho que pagar. Senão tenho que mandar o Jorge para te ajudar aqui na cozinha. Eu sei. Eu sei. E mais do que pensar, tens que fazer. Eu sei. Que estas merdas têm que ser bem feitas, senão... Diga. Claro, os gajos não acreditam, não é? É evidente. E tu falhaste, portanto, o gajo tem que pôr aqui tudo como foi. Diz lá, quantos anos é que tu tiveste a receber o guito sem passar o social? Tive 5 anos a ganhar a guita. 5 anos? 5 anos? Sim, 5 anos, certo. Eu pensava que era menos, mas e o que é que tu disseste para dizer que... Olhava para o médico, via 2 e já via uma enfermeira tudo junto. Boas cenas. Vias 2 médicos, tu? Yeah, e 2 enfermeiras. Não, enfermeiras vias bem mais, oh caralho, mas pronto. Era médicos. Sempre a triplicar. Já nem dormia à noite, nada só ver elas à minha frente.
Como é que é? Tu não disseste? Há quantos anos é que já não estás no social? Posso dizer? Há 2 anos e tal, e porque a senhora disse-me para ir para a escola, eu e outra pessoa, e acabamos por não ir. Deixa eu levar. Não, ajuda, leva o saco. Foi. Não volta a me buscar no trabalho. Tô indo embora pro Brasil com o Walter e vou levar o Nelson comigo.
Viveu aí uma família com dois filhos. Foram-se embora o mês passado. 150 euros. Com 4 meses à cabeça. Voltar atrás. Estou farto de gastar as solas do meu sapato. Vai, entra para o carro. Está ali o tipo. Qual é o tempo? Nós esperamos aqui. Acerta-lhe o passo, tu não foste feito para a conversa. Vai lá. Passa-se alguma coisa? Quando levam os cornos, pagam. Eu não lhe bati. Não lhe bati, não ia bater do homem. Sai do carro. Sai do carro, caralho! Por que achaste que eu te tinha contratado?
vais embora. A ver. Estás comigo? Estás comigo? Vem dizer comigo. Estás ouvindo? Vem dizer. A puta da preta, a puta da brasileira. Não vê que ela só casou com você, Jorginho, pra te ficar com passaporte? Que ela só engravidou pra te fuder. Ela só quer o seu dinheiro, Jorginho. A puta da preta. Não leva ela aqui na academia. Não confia nela. Não casa com ela. Meu pai trata mal toda a gente. Ele também trata mal a mim. Sabe que um dia eu ainda estava grávida do Nelson. Seu pai entrou no nosso quarto. Eu não vi, eu estava de costas, sentada na cama. Só percebi quando ele estava do meu lado. Ele me ofereceu dinheiro para tirar o nosso filho. Jogou o dinheiro em cima da cama. Fecha a porta antes de sair, que o segurança tá vindo. Zana! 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 Arranja uma casa para nós três. Também para ti e para a Nelson. Uma casa mesmo grande. Uma sala com dois quartos, com tudo. Nunca mais tens que olhar para a cara da cabelha da mãe. Com que dinheiro? Não te preocupes com o dinheiro. Vais viver comigo ou não? Para o carro, seu Pereira. Para o carro, seu Pereira. Vai viver comigo ou não? Não sei. Desce do carro. Desce. Encontrar aquilo que a gente quer, só que se houvesse mais umas vistas, tipo amanhã, num café, se der a volta, é daquelas antigas, eu vou ver um pronto. Mas... Foi uma intoxicação que trabalhas. Até já está, igual. Noite. Está o filho. Tudo bem?
Thank you.
Dê-me só o dinheiro. Eu vou-me embora. Não tem. Animão. Hã? Tem o carro. Tem o restaurante e os peixes. É do banco. É do banco, o caralho, pá. Os teus peixes vivem melhor que eu, caralho. É do banco. Foda-se. Você não vê? Você não vê que as pessoas para quem eu trabalho estão-se a cagar para essa merda? Se é do banco ou se não é? Foda-se. Vai o que deve. Eu juro que não lhe vou fazer mal. Eu vou sair daqui.
Não devias ter ligado para este número. Onde é que você queria que eu ligasse? Foi um acidente? Um acidente, sim. Então está safo. Tu achas que devem dinheiro e se matam, é o que mais acontece, não é? O mais importante é que ninguém te viu. Alguém te viu? Deixei o carro. Não estás em condições para conduzir. Ah, estou bem. Deixei o carro. Se calhar vou só ali à casa de banho. Gabriel! Tranquilo. Ah!
senhora veio trabalhar? Ela hoje disse que não vinha trabalhar. Ela disse isso a quem? Ai, não sei, não foi comigo que ela falou. Tua irmã, está aí? Lá em cima. Lá em cima? Tentei falar com você o dia inteiro, você não atende o telemóvel. Sim, está a trabalhar, mas está tudo bem contigo. Tá. Saí da casa do Walter. Trouxe minhas coisas pra cá, tá tudo aí. Que cara é essa? Foi. Vem. Vou já. Sabão. Não.
vai dar bom mesmo. É melhor que bananas, imagina. O sol que queima. Às vezes também chove. Às vezes chove e faz sol ao mesmo tempo. Exatamente, né? Vem tudo mansinho, busca de chanco saudade, busca vai o caminho, vai gozar o mocidade. Movei tudo mansinho, busca de chanco saudade, busca vai o caminho, vai gozar o mocidade. Caminho de mar.
caminho de mar é que é perto, só de longe é caçado, mas ele é coisa bem certa. Vou ver tudo mansinho.